Você sempre vinha às quintas-feiras, quando a luz era suave e tênue, e o velho café se acomodava ao meio-dia. Nada no ambiente anunciava sua presença, mas eu sabia antes mesmo de ver, pela maneira como a hora se acumulava em você. Você sempre vinha às quintas-feiras, e eu nunca dei mais importância a isso do que a um pequeno ritmo familiar na porta. Mas alguns hábitos carregam significado muito antes que o coração possa dizer, porque um dia tranquilo continua brilhando durante a semana. Era sempre muito parecido como você ocupava seu lugar de costume, como o ambiente ficava um pouco mais desperto. Havia xícaras e vozes passando, havia coisas simples pra fazer. Mesmo assim, o dia parecia se lembrar de que você estava pra chegar. Você sempre vinha às quintas-feiras, e eu deixei isso sem nome, como uma página guardada em um livro sem nenhuma marca. Ainda assim, as horas aprendiam seus passos, e a luz ao longo da parede parecia esperar por você sem fazer barulho. Talvez nada tivesse acontecido, talvez nada precisasse ser feito, mas o coração começa em coisas tranquilas como essas. Na cadeira que sempre retorna, no dia que se volta pra você, na sensação de que um pequeno padrão começa a significar. Você sempre vinha às quintas-feiras, e antes que eu entendesse, algo em mim havia começado a guardar o dia. Não com saudade, não com tristeza, apenas com uma crescente preocupação pela hora que trouxe presentes. Mas você é minha emoção. Você sempre vinha às quintas-feiras, quando a luz era suave e tênue, e o velho café se acomodava ao meio-dia. Nada no ambiente anunciava sua presença, mas eu sabia antes mesmo de ver, pela maneira como a hora se acumulava em você. Você sempre vinha às quintas-feiras, e eu nunca dei mais importância a isso do que a um pequeno ritmo familiar na porta. Mas alguns hábitos carregam significado
muito antes que o coração possa dizer, porque um dia tranquilo continua brilhando durante a semana. Era sempre muito parecido como você ocupava seu lugar de costume, como o ambiente ficava um pouco mais desperto. Havia xícaras e vozes passando, havia coisas simples para fazer. Mesmo assim o dia parecia se lembrar de que você estava pra chegar. Você sempre vinha às quintas-feiras e eu deixei isso sem nome, como uma página guardada em um livro sem nenhuma marca. Ainda assim, as horas aprendiam seus passos e a luz ao longo da parede parecia esperar por você sem fazer barulho. Talvez nada tivesse acontecido, talvez nada precisasse ser feito, mas o coração começa em coisas tranquilas como essas. Na cadeira que sempre retorna, no dia que se volta pra você, na sensação de que um pequeno padrão começa a significar. Você sempre vinha às quintas-feiras e antes que eu entendesse, algo em mim havia começado a guardar o dia. Não com saudade, não com tristeza, apenas com uma crescente preocupação pela hora que trouxe presentes. Mas você é minha emoção.